tens a dizer pra se defender? Te acusam de dizer esquecer. Como pode ser isso? O teu povo te entregou? Diga-me, rei dos judeus, onde é o teu reino? Diga-me, rei dos judeus! Meu reino não é desse mundo. Eu poderia invocar as legiões de anjos para me salvar. Mas isso não está escrito. Não és rei, mas que eu sou, sua verdade, por isso me condeno. Que verdade é essa? Uma imutável lei, fique com a sua. A minha só eu sei. Não se entenda, não se entenda. Você matar o vosso rei? O nosso rei é César. Ele não fez, não fez nada de mal. O nosso rei é César. Não se entenda. Esse rei com a César, que novidade. Até agora isso não existia. Tantos messias vocês produzem. Porque com eles a polêmica se cria. A crucificação é o que deve ser. A crucificação. Comigo, Jesus. Por que devo julgá-lo? Se é insano ou louco, posso até detê-lo, mas pra crucificá-lo, isso é pouco. Pode não ser um rei, mas não é ladrão. Sem um crime não há crucificação. Desígnios divinos. Nada tenho em tuas mãos. Nada pode mudar. Mas louco Jesus, como posso ajudá-lo? Para crucificar César.
Crucifiquem-me. Ah!